In a world where kindness seems a rarity and cruelty a norm, there was a generous-hearted man. He believed in goodness and always sought to help those suffering. Her soul was pure and her spirit kind. However, life played cruel tricks on her. He entwined him in webs of lies and intrigues. I stabbed her in the back multiple times. Each injustice, each disappointment, each betrayal was like drips that bit by bit filled his heart with grief and revolt. The man who once was a beacon for the helpless, he found himself plunged into darkness, consumed by the flames of bitterness. The transformation was slow. Num mundo onde a bondade parece uma raridade e a crueldade uma norma, havia um homem de coração generoso. Ele acreditava no bem e buscava sempre ajudar aqueles que sofriam. Sua alma era pura e seu espírito gentil. No entanto, a vida lhe pregou peças cruéis. O enlaçou em teias de mentiras e intrigas. O apunhalou pelas costas repetidas vezes. Cada injustiça, cada decepção, cada traição foi como goteiras que, pouco a pouco, encheram seu coração de mágoa e revolta. O homem que antes era farol para os desamparados se viu mergulhado na escuridão, consumido pelas chamas da amargura. A transformação foi lenta, mas inexorável. A gentileza se dissipou, dando lugar a um vazio gélido e implacável. O que um dia fora puro e compassivo se tornou empedernido e insensível, como uma estátua de gelo que nada poderia derreter. Os olhos outrora brilhantes de esperança se tornaram opacos. O sorriso acolhedor, uma mera lembrança distante. O homem que antes erguia os desvalidos, agora os pisava. Pois havia aprendido da pior forma que ser bom era um convite para a dor, para a traição, para o sofrimento. E assim o que era gentileza se transformou em crueldade. O que era nobreza se corrompeu à vileza. O bem, seduzido pelo mal, se tornou ainda pior que aqueles que já eram maus por natureza. O corpo humano, tão incrível em sua complexibilidade, revelou-se frágil como uma porcelana barata, quebrando-se diante das adversidades da vida. E os seres humanos, detentores de tanto potencial, invariavelmente sucumbiram à miséria moral, transformando-se em meros espectros de uma humanidade corrompida. E assim continua, onde os bons se tornavam vilões e a amargura substituía a doçura. O mundo faminto por liderança continuava a ser dominado por aqueles que eram liderados, e as sombras se estendiam sobre cada alma, obscurecendo a luz que um dia existia.